Esse Samba Exaltação é marcante nas quadras, na quadra da Mocidade principalmente, em todas as quadras aqui do Rio, mas na quadra da Mocidade principalmente. Quando esse samba é cantado, a quadra quase vem abaixo. É uma loucura. Mas eu estava falando sobre Renato Lage, que já é um grande campeão do Carnaval Carioca. O primeiro trabalho dele como carnavalesco foi em 1980 na Unidos da Tijuca, quando a escola foi campeã com Delmiro Gouveia de Paulo César Andrade. Trabalhou alguns anos também na Vila Isabel. Em 85, na Império Serrano, montou uma parceria com Lilian Rabelo, que deu certo durante muitos carnavais. Eles se casaram e juntos conseguiram um bicampeonato para a Mocidade. Em 90, com o enredo Vida Virou, a Mocidade chegou. E em 91, com Chuê Chuá, as águas vão rolar. Olha a galera gritando. Estão gritando, parou por quê? Por que parou? A Mocidade ainda tem algum tempo para começar o seu desfile. Ela vai aproveitar bem esse intervalo que existe da quarta para a quinta escola. Ela é a quinta escola a pintar aqui na Marquês de Sabucaí. Então vai aproveitar bem para fazer o seu aquecimento, o seu esquenta lá na concentração. De corpo e alma na avenida. É assim que vem a Mocidade Independente de Padre Miguel, campeã do ano passado. Campeã com o enredo Criador e Criatura. Vamos chamar a Isabela Scalabrini, que está lá na concentração. Vamos lá, Isabela. Estamos aqui ao lado da comissão de frente da Mocidade. São 11 negros escolhidos na comunidade. Dizem que aqui não tem nenhum ator nem modelo, né? Mas eles passaram por uma maratona de testes para chegar aqui na frente da Mocidade Independente. Eles estão vestidos de meio peixe e meio homens, né? E segundo Douglas, rapidinho, o que eles tiveram que fazer para chegar aqui? Ah, muita dieta, muita determinação, vontade. E com certeza vocês virão um dos maiores desfiles já realizados aqui na Marquês de Sapucaí. Um abraço para a comunidade, Padre Miguel. Vamos lá, vamos à luta! Obrigada, boa noite. Esse é o clima da Mocidade. E esse é o clima da arquibancada. Parece até que a arquibancada vai no ritmo da bateria. Mocidade nasceu de um bloco, de um time de futebol, o Independente. Em 55 virou escola de samba. Ficou famosa em 59 com a célebre paradinha da bateria comandada por Mestre André. Rainha do Carnaval 97 aproveita a batida da bateria da Mocidade e cai no samba. Ela e o Rei Momo, primeiro e único, Alex Oliveira Silva. Uma das marcas da Mocidade sempre foi o luxo, a riqueza nas suas fantasias, a beleza das mulheres, o capricho e a criatividade de Renato Lage nos carros alegóricos, nas alas, nas fantasias. Uma hora 24 minutos da manhã de terça-feira. Vai pintar daqui a pouco a quinta na Avenida Mocidade Independente de Padre Miguel. Vamos para a concentração dela, André Luiz Azevedo. Agora nesse momento está aqui a bateria. Mestre Coé, diretor da bateria, está muito agitado, muito nervoso, porque a bateria está entrando aqui
entrando aqui para fazer a armação da escola. A bateria se prepara, é um clima de muito nervosismo, muita agitação. O mestre Coé, que a gente ia tentar entrevistar, nesse momento ele não está para conversa não. Ele está querendo justamente preparar a bateria para iniciar o desfile da mocidade. Mas pela essa primeira visão que a gente teve, pelo comportamento da arquibancada, já dá para imaginar a loucura que vai ser esse desfile que vai tentar o bicampeonato da Mocidade Independente de Padre Miguel. Estamos aqui no meio da bateria, que entra no recuo aqui na concentração, para armar a escola para iniciar o desfile. O presidente, todo mundo, estava muito nervoso aqui com essa preparação, mas parece que está tudo certo. A Mocidade realmente está com um samba muito bonito esse ano, está vindo muito bem. Fernando Manucci. O público também está entendendo assim, olha aí. São momentos que antecedem o início do desfile da Mocidade Independente de Padre Miguel. O André Luiz Azevedo ia entrevistar o mestre Coé, o diretor de bateria. Ele está enlouquecido lá no arranjo da sua rapaziada. Mestre Coé, discípulo do saudoso mestre André, tem 23 anos de mocidade, o Coé. Durante 10 anos foi segundo diretor de bateria. Assumiu como diretor geral em 95. Olha essa batidinha, tem que ouvir. Ziriguidum 2001, Carnaval nas Estrelas, que levou o primeiro lugar para a mocidade. Isso em 85. E o carnavalesco já era Renato Lage. Ele e Lilian Rabelo. De um grande desfile, hein? O samba também um dos mais executados esse ano, um dos mais bonitos. Samba enredo da escola, feito por Chico Cabeleira, Joãozinho, Muca e Jota Brito. Chama que vai ser puxado pelo Vander Pires. A gente sabe e tem certeza que até agora não ganhou nada, mas a gente tem que mostrar que a vitória da mocidade ano passado não foi por acaso, não. É o presidente. Foi porque teve uma comunidade que veio pra cá, cantou e evoluiu com a garra de Padre Miguel. A gente tem que fazer isso de novo, pra gente tentar levar esse campeonato pra lá. Uma parte do trabalho foi feita, a outra depende da nossa comunidade, dos nossos componentes. E a gente confia neles e sabe que o desfile vai ser muito bonito. Vamos arrebentar essa Sapucaí! Falava
participa do presidente da escola, o Jorge Pedro Rodrigues. Vamos lembrar o campeonato de 96? Agora eles vão lembrar o campeonato de 96, o samba enredo do ano passado. A mãe faz a bomba, faz com samba. E Deus, Deus, faz gente bamba. A bomba que explode se encarna. Ontem, no primeiro dia de desfile, a mocidade distribuiu bandeiras por toda a arquibancada da Marquês de Sapucaí. A única arquibancada que não recebeu bandeirinhas foi exatamente a arquibancada reservada para os turistas. Esse foi o samba do ano passado, o samba do Campeonato da Mocidade, Criador e Criatura. Daqui a pouquinho vai pintar o samba desse ano, que também é muito bom, foi muito tocado, tá na boca do povo. Vander Pire, vai! E nesta quarta, aproveitando mais uma primavera. Vamos nessa, Zé Mão, vamos nessa, Chico! Paulo Henrique! Rocha! Alex, parece que vai ser agora, não? Ainda não. Vai começar o desfile da campeã mocidade. Eu vou, eu vou, eu vou, eu vou.
teu bom amor. Eu vou nessa viagem de corpo e alma com amor cidade. Semeando amor, espanto a dor. Só alegria bebiando esta cidade. Dos pés à cabeça, marcando forte vai meu coração. Por quê? Porque o coração é um grande pau pro coração. Forte a emoção, me beija na boca, vem me abraça, cheiro de amor. Doa, ouvindo teu canto, ecoa, dos teus olhos vejo uma estrela brilhar. Me beija na boca, vem me abraça, cheiro de amor. O relógio já foi disparado. 2 minutos para o desfile da Mocidade Independente de Padre Miguel. Vander Pires. Oh, meu Senhor, Senhor que criou neste mundo. Faz o quê? Faz o quê? Faz o quê? Oh, saúde, harmonia, prazer de viver. Vou virar até o avesso, minha vez eu quero ver. Saúde, harmonia, prazer de viver. Vou virar até o avesso, minha vez. Chegando a campeã do ano passado, Mocidade Independente de Padre Miguel. Aí vem ela. Cidade Independente de Padre Miguel. Vila Mintem, Bangu, Padre Miguel. De corpo e alma na avenida. Enredo do carnavalesco Renato Lage. Campeoníssimo Renato Lage. Independente de Padre Miguel. Oh, meu Senhor, Senhor que criou neste mundo.
homenagem de A Mocidade Independente de Padre Miguel. Este ano é através do corpo humano. O carnavalesco Renato Lage vai mostrar a máquina da vida, desde a menor das células, contendo as informações daquilo que nós somos e que deixaremos de herança para os nossos descendentes, até os ossos que sustentam tudo. Os nervos, os músculos, as veias, os pulmões, o coração, o surdo de marcação que nunca pode falhar. Esse não pode. Os cinco sentidos também vão estar representados no desfile da mocidade. Os carros e as fantasias da escola nos lembram que é através dos sentidos que o corpo recebe as cores, os sons, os sabores, os cheiros e os toques na pele. É o universo das sensações que fazem o mundo entrar em nossas vidas. Vem a mocidade! De corpo e alma na avenida. Já que ela está chegando, vamos ver os números da escola. Mocidade Independente de Padre Miguel. 4 mil componentes, 25 alas, 8 carros alegóricos, Presidente Jorge Pedro Rodrigues, carnavalesco Renato Lage, enredo de corpo e alma na avenida. O enredo que teve como fonte de inspiração um filme produzido pelo Spielberg chamado Viagem Insólita. O Renato adorou o filme. Neste filme, através de uma experiência científica, o ator vai parar dentro do corpo de um ser humano, de uma pessoa como nós. E aí começa a sua viagem. E é essa viagem que a gente vai ver daqui a pouquinho aqui na Marquês de Sapucaí. Cidade Independente chegou ao grupo especial, grupo das grandes escolas do Rio de Janeiro, em 59. No mesmo ano, criou a célebre paradinha da bateria, que a gente comenta aqui a toda hora. Hoje, todas as escolas fazem a paradinha. Essa paradinha foi criada e comandada pelo mestre André. Naquele ano, em 59, em frente à comissão julgadora, a bateria parou de tocar de repente. Só o tarol mantinha a marcação para a escola não perder o ritmo. O mestre ficou sambando, e a um sinal, todos os instrumentos voltaram a tocar. Olha, foi um sucesso. A mocidade ficou conhecida como a escola que tinha uma bateria. Uma bateria que não tinha uma escola ainda. Mas em 74 a escola deixou de ser conhecida apenas por sua bateria. Conseguiu o segundo lugar com o enredo A Festa do Divino, Arlindo Rodrigues. Em 79, Arlindo levantou o primeiro lugar para a mocidade com o Descobrimento no Brasil. De 80 a 85, os desfiles da mocidade foram a grande novidade do carnaval, graças ao talento de Fernando Pinto, da versão carnavalesca do Tropicalismo. Ele foi vice-campeão duas vezes, com os enredos Tropicália Maravilha, em 80, e Mamãe Eu Quero Manaus, em 84. No ano seguinte, Fernando levantou a avenida com o enredo revolucionário, Ziriguidum 2001, Carnaval nas Estrelas. Primeiro lugar para a mocidade. Fernando Pinto morreu em novembro de 86, dois meses antes do carnaval, num acidente de carro saindo de um ensaio na quadra da escola. Com Renato Lage e Lília Rabelo, a escola conquistou o campeonato de novo, com virou, a mocidade chegou. E depois, o de 91, com Chue Chua, As Águas Vão Rolar. Renato continuou na escola e no ano passado ganhou mais um campeonato com o enredo Criador e Criatura. A mocidade já foi campeã cinco vezes. E este ano vem para o carnaval com um enredo de corpo e alma na avenida. Mais uma vez, de Renato Lage. E eu quero saber, o Brasil quer saber, Renato, como está chegando a sua escola, a Mocidade Independente de Padre Miguel? Os filhos da mocidade vai ser uma grande mensagem de preservação da vida humana. Quer dizer, a gente vai falar do homem quanto máquina, né? Um corpo onde nós somos uma máquina. Se as pessoas forem
perceber e mergulhar para dentro de si, vai ver que a gente é uma máquina humana, mas que tem alma, tem vida. E a mocidade, ela tem certeza que ela vai fazer um desfile onde ela vai fazer jus ao título do enredo, de corpo e alma na avenida. Ela não vai só entrar de corpo, ela vai entrar com a alma. E isso a mocidade vai mostrar. E um grande detalhe, a mocidade não está entrando na avenida como campeã. O importante da mocidade, a consciência da mocidade, é sair da avenida como campeã. Ver o que a mocidade nos reserva. O samba é muito bom, o barracão estava maravilhoso, os ensaios melhores ainda, mas o carnaval se resolve aqui na avenida. Albino Pinheiro. Achei interessante agora o que o Renato falou, que ele repetiu o que o Wander falou. Parece que foi uma lição que eles gravaram. Nós não estamos entrando como campeões, vamos sair como bicampeões. Isso é uma prova de absoluta confiança. Essa escola lá tem um detalhe que é muito interessante, que assim como Santa Cruz representa a Zona Oeste do Rio de Janeiro, o ponto extremo da Zona Oeste, ela é o caminho da Zona Oeste. Então a gente pode considerar Realengo, Padre Miguel, Senador Camará, Santíssimo, Bangu, Guilherme da Silveira, Mocidade Independente é religião para esses bairros. E ela se transformou num ponto de referência para um tipo de bairro que não tem muita oportunidade de lazer. A referência da mocidade é fundamental para Realengo, Padre Miguel, Senador Camará, Santíssimo, Bagu, que tem na mocidade a sua referência cultural. A escola distribuiu três alas para a comunidade, né? Deu a fantasia para três alas da comunidade. Eles, ao verem depois o vídeo e tudo, perceberam que a escola às vezes vinha muito empolgada e de repente desanimava, muito empolgada e desanimava. E aí eles resolveram fazer o seguinte: em vez de dar uma ala inteira, eles resolveram distribuir essas fantasias ao longo da escola, ou seja, vem uma ala, 10 fantasias são para a comunidade, na ala de trás mais 10, na outra mais 15. Essa é uma técnica, uma tentativa de tornar toda a escola muito empolgada o tempo inteiro, né? Isso eles fizeram essa avaliação depois de terem sido campeões, né? Pra a gente ter uma ideia do cuidado que eles estão tendo pro preparo do desfile desse ano, porque dizem que o bi é muito mais difícil do que o título. Para o desfile da Mocidade Independente de Padre Miguel.
foi um dos sambas mais executados nas rádios, um dos sambas mais cantados pelo povo. Nas quadras eram também um dos sambas mais cantados. Enfim, um dos sambas mais populares deste ano de 97. Está na hora da gente botar a letra na tela para você cantar também. Todo mundo junto. Samba de Chico Cabeleira, Joãozinho, Muca e J. Brito. O puxador, o excepcional Vander Pires. Todo mundo cantando, Brasil cantando. Mocidade de corpo e alma na avenida. Agora você acompanha ala a ala todos os detalhes da Mocidade Independente de Padre Miguel, como se você estivesse aqui na avenida. Está aí a comissão de frente. O ano passado essa comissão recebeu nota 10. Agora a coreógrafa Cláudia Ribeiro quer repetir a dose, com movimentos leves e ágeis, como se a avenida estivesse cheia de água. Os 11 homens peixe representam a origem da vida sobre a terra. O enredo lembra que mais de 70% do corpo humano é água. O líquido de dentro das células tem a mesma temperatura e os mesmos elementos da água dos pântanos e lagunas, onde a vida surgiu primeiro. Interessante é que a comissão vem usando o mesmo efeito que foi usado ontem na comissão de frente da Imperatriz Leopoldinense. Eles, ao abrirem a capa, eles formam um desenho, uma circunferência completa. O mesmo desenho utilizado ontem no teclado do piano da Chiquinha Gonzaga. Esse é o carro Abre Alas, que resume o enredo da Mocidade Independente de Padre Miguel. Representa a célula máter. É dela que vem as milhares de células que formam o nosso corpo. Lenny Paiva, o destaque principal, representando a vida. Eterno destaque da Mocidade Independente de Padre Miguel. A fantasia dela é inspirada no DNA, que é uma substância que existe nas células de todos os seres vivos e que controla a hereditariedade. Yeah.
sobrevivência. Óvulos e espermatozoides são a decoração da fantasia. Na cabeça, você pode ver o detalhe, um feto. Primeiras alas da mocidade independente de Padre Miguel, de corpo e alma na avenida. É a sexta escola nesta segunda-feira de carnaval. Já estamos na terça. 22 minutos de desfile para a mocidade. Olha a comissão de frente. Sapucaí tomada pela mocidade. Segunda ala, glóbulos vermelhos. Eles fazem o transporte do oxigênio pelo corpo. Funcionam mais ou menos como se fossem os bombeiros, prontos a socorrer o organismo quando são chamados. Vermelhos para os glóbulos brancos, os guerreiros, que defendem o corpo contra os inimigos invisíveis, como vírus e bactérias. Aérea da Mocidade Independente de Padre Miguel já tomando toda, sim, a Sapucaí. Todos os espaços ocupados. Olha a paradinha. Baianas da Mocidade, Célula Mãe. Olha a arquibancada aí, balançando. Ao som da mocidade. Aí estão as 110 baianas, representando a célula mãe que carrega toda a nossa mensagem genética. Numa comparação com as baianas, que carregam também a tradição da escola. Mais um carro, segundo. Carro cérebro. Seguindo a viagem pelo corpo humano, a mocidade chega ao cérebro, centro de controle de todas as atividades do corpo. Pesquisadores descobriram que o cérebro humano contém centros de prazer e de dor. Para o carnavalesco Renato Laje, o cérebro é um órgão que sonha. O destaque central é Vera Benévolo, lá em cima do carro. Enquanto isso, você acompanha detalhes do carro. Agora, Vera Benévolo, aí está ela. Fantasiado de neuróticos. Eles são inclusive presos abaixo do que o carnavalesco chama de queijo, onde vão os destaques laterais. E embaixo estão os neuróticos, as vítimas das neuroses provocadas pelas tensões e lutas da vida. Esses aí, ó.
reação. É o organismo sofrendo as consequências do nosso comportamento, como mostra essa ala. Um lado é positivo, outro lado negativo. Agito, famosa ela na nossa cidade. E como sempre a gente vê nas alas, muito capricho, muita riqueza, muito bom gosto por parte do carnavalesco. De alegria. Na verdade, olhando de perto, ninguém é normal, né? No enredo da mocidade, um parafuso a mais ou a menos é o que faz a diferença. E é essa ala. Que vem completamente diferente esse ano. Rogério e Lucinha, fantasia em branco e prata, tem o nome do enredo de Corpo e Alma na Avenida. Representa a união da música e da dança, que ajudam a harmonizar o corpo e elevar a alma. Os dois são crias da escola. Lucinha começou na ala das crianças. Em 89, eles conquistaram o estandarte de ouro como casal revelação. Em 93, Lucinha ganhou mais um estandarte. Foi a melhor porta-bandeira do carnaval. Um momento de grande ousadia, um momento que deixou toda a escola com muita expectativa, porque no regulamento diz que a porta-bandeira tem que estar vestida adequadamente. E é a primeira vez que uma porta-bandeira vem de bailarina. E uma parte dizia que sim, uma parte dizia que não, e o Renato foi categórico, achava que valia a pena. Se o enredo quer mostrar o corpo, nada melhor do que uma roupa como essa para se ver o corpo em belas evoluções, como a da Lucinha. E ela faz dança, faz balé. Na verdade, ela vem representando o corpo em movimento, que é uma forma de comunicação também, né? E ela vem acompanhada por bailarinas. Foi um momento realmente muito diferente e que nunca aconteceu aqui na Marquês de Sapucaí. Vamos agora com os neurotransmissores da ala impossíveis. Essas são as substâncias que fazem as ligações entre as células nervosas. Elas funcionam como mensageiras do cérebro, cumprindo ordens e agindo onde for preciso. Esse carro alegórico, o terceiro da mocidade, um dos mais bonitos. Quando a gente foi visitar o barracão, acompanhar o trabalho e saber as novidades, o carro do coração. O carro do coração é uma máquina. Ele bombeia sangue para o corpo alimentando as células. O coração é que dá ritmo à vida. O destaque é Milzana, o palco das paixões. E nada mais adequado, o palco das paixões, é o coração. Thank you.
deixar de bater na mocidade? A bateria. E ela vem como batimentos cardíacos. É o coração da escola, pulsando, dando ritmo, levando firme o desfile, do começo ao fim. Bateria, peça fundamental, que não pode falhar, do mesmo jeito que o coração. ...280 ritmistas, comandados por mestre Ivan Coé. Sapucaí, tomadinha pela mocidade independente de Padre Miguel. Prepara-se para o recuo a bateria de Ivan Coé. Lá vai ela. Quanto mais puro ar, melhor para todos nós. E esse carro faz uma advertência. O progresso é necessário, mas o ar que respiramos é imprescindível. Você vê aí no carro vários cigarros. Era um dos carros preferidos lá no barracão ainda. As pessoas que visitavam, que estavam trabalhando, apostavam muito nesse carro. Tinham razão, né? E tem até uma mensagem bem objetiva, bem clara. Não fume, estou respirando. Destaque principal do carro, como fotossíntese. A fantasia toda em verde, água e prata. Todo o setor do pulmão ali, verdinho, verdinho na avenida. De cada dia. Mas o que você quer fazer?
depois dessa paradinha, né, João Marcelo? Dá pra fazer uma avaliação de como tá indo a mocidade. É verdade, pai. O que dizer, né, da mocidade? É a bateria do mestre André, né? O mestre dos mestres. As expectativas são sempre grandes, né? Porém, a competência e a criatividade da mocidade é maior do que elas todas. Né? O mestre Ivan Coé conduz com primor essa que é um símbolo do balanço carioca. É só ouvir e aproveitar mesmo. Das indústrias que poluem o ar, né? E a fantasia respirar é preciso. É a proposta bem-humorada de representar o aparelho digestivo com um grande banquete, né? E mais um detalhe, os destaques são todos enormes, eles têm mais de 100 quilos, com certeza. Nunca imaginaram sair como destaque num carro, estão aí. E a balancinha lá, coitada, enlouquecida, rodando. Caiambe representando a gula, um dos sete pecados capitais. Sei não, acho que você está sendo discreta a dizer mais de 100 quilos, muito mais de 100 quilos cada um, né? Mas também com aquele banquete não faltou nada naquela mesa, né? Só o Bola 7, um dos destaques desse carro, figura conhecidíssima nas praias, principalmente nas competições esportivas nas praias do Rio de Janeiro, tem 220 quilos. Você falou em peso, olha lá aí. O peso entra pela boca, é toda com fita métrica, com balança, com um monte de numerozinhos, só que atormentam a cabeça dos que pesam muito e não querem pesar muito. Saca do dia seguinte, né? A festa acabou e fica aquela pergunta: o que foi que eu fiz? Fica a pergunta e fica uma afirmação: nunca mais eu vou beber. O carro dos cinco sentidos. Nós não temos consciência da importância deles no dia a dia. A visão, a audição, o olfato, o paladar, o tato, responsáveis por nossa adaptação ao mundo exterior. Segundo o enredo Renato Lage, nossos poderes sensoriais são bem maiores do que se imagina. Os cinco sentidos estão representados na fantasia de Rosângela Dias. Destaque central do carro. Representado pelas flores, né? É através dos cheiros que o mundo chega até nós.
crianças. É um enxame de abelhinhas. Elas vêm cobertas de doces e de balas. É o lado doce da vida, o paladar que todo mundo quer. Instrumentos, pautas musicais e a música tomando a alma, sacudindo o corpo, animando a vida. A fantasia representa a audição, esta ala. Faz ver um futuro melhor, enxergando novas possibilidades, percebendo um mundo mais sensível. Na cabeça, um olho e penas azuis. Da beleza física, com todos aqueles que pontuam a beleza. Um carro inspirado no deus Apolo e nos fisiculturistas. Paulo Santi, o destaque, lá em cima no carro, a beleza grega. Destaque do carro também, Vitor Fasano, o ator Vitor Fasano. Que busca o equilíbrio, o ideal de perfeição, a beleza física e a mente tranquila. Sete minutos gastos até aqui pela mocidade independente de Padre Miguel. Mais um pouquinho aí, Vitor Fasano. Carro da beleza física. Homenageia, uma homenagem carinhosa àqueles que cuidam da saúde do nosso corpo e da nossa alma. Esta é uma ala bastante divertida, hein? Eu e você, você e eu. Como tudo tem seu fim, aproveite, aproveite quando pode, pois desta certeza ninguém pode duvidar. O carro central médica, vem aí.
Saúde é que interessa, não é? O resto a gente vai levando. A Mocidade trata com humor, o que é um problema seríssimo no país. E faz uma sugestão que esta central médica sirva de exemplo para curar de vez a saúde pública. Esse é o destaque, Manuel Carlos. Ele representa aquele indivíduo contaminado pelo vírus do alto astral. No dia que ele fez o teste da posição dele, ele ficou impressionado com a altura. Ele nunca desfilou numa altura tão grande. Ano passado ele falou, nossa, é maior que o carro do ano passado. Desfile, esse é o último carro da escola. Talvez tenha sido a escola que passou mais rápido, Albino. É, parece incrível eles fazerem uma suposição que, de repente, a Mocidade tem que se preocupar não com o prazo máximo, mas com o prazo mínimo, que são 65 minutos. Isso nunca aconteceu com a escola desse porte. A escola é curioso, né? Porque a escola não correu durante o desfile, apresentou todo o desenvolvimento previsto, o que acho, nos parece que houve realmente um controle para não haver inchaço de alas, porque é o risco de uma escola que ganha. No outro ano, todo mundo quer desfilar na escola campeã, e eles cuidaram bastante disso para não deixar a escola inchar e exatamente perder o controle e chegar aqui e ter que passar desesperado. Até agora está tranquilo, velha guarda passa brincando, podendo passear, e normalmente a gente tem visto muito a velha guarda vir encerrando o desfile, e ela é quase que empurrada para fora da avenida porque estava finzinho. Essa velha guarda vai poder ter todos os momentos que quiser. E sabe quem é o mais velho aí nessa velha guarda da Mocidade? É o Bronquinha, tem 86 anos de idade. Tá aí. Todo sob o comando de Cambalhota, o presidente da ala. E o detalhe, a Mocidade agora deve segurar um pouquinho de desfile para não terminar antes de 65 minutos. Porque a mesma penalidade que tem para escola que ultrapassa 80 minutos, tem também para escola que não cumpre o desfile com 65 minutos no mínimo. Quer dizer, se terminar o desfile com 64 minutos, digamos, perde um ponto. Então vai segurar um pouquinho. Claro, isso nunca aconteceu e não vai acontecer hoje. Houve uma certa empolgação, mas também não levantou a avenida. Teve momentos que levantou, Banucci, lá na entrada, teve uma resposta boa, ela entrou forte. Eu acho que foi das mais... Porque daqui talvez a gente não tenha reparado bem, mas foi uma escola que teve um apoio, até agora, na nossa frente, você vê. Não é o que está mostrando aqui o vídeo, mas na nossa frente você vê que tem uma resposta, inclusive, de uma arquibancada que não é popular. É interessante isso, aqui não é arquibancada popular, aqui é a arquibancada da mais cara do camarote. E houve uma resposta boa, a arquibancada popular lá embaixo está respondendo bem. Mas eu, independente disso, ela fez um desfile maravilhoso, digno de disputar com Mangueira, com Porra da Pedra, com Viradouro, um primeiro time de 97. Nosso Vander Pires, feliz da vida, com um belíssimo desfile da Mocidade Independente de Padre Miguel. Mais o que?
e branco de Padre Miguel, Vila Vintém, Bangu. Olha a galera, foi só dizer que não levantou, a galera levantou. Tá aí, Mocidade Independente assinando o seu desfile na Sapucaí, de corpo e alma na avenida. E assinando com propriedade, belíssimo desfile da Mocidade. Vamos lá, vamos para a dispersão, Praça da Apoteose, aquela loucura do final do desfile da Mocidade, Eleonora Pascoal, alô você. E aqui na dispersão, o primeiro mestre sala e porta-bandeira da Mocidade chegam extremamente emocionados, ela não aguenta, tá chorando. Por que tudo isso de emoção? É uma emoção tão grande, porque nós treinamos, é 3 meses direto, com muita, com muito sacrifício, mas... Eu tive como ter um bom resultado. Você é a primeira vez que desfila de bailarina? É a quinta vez que eu desfilo de porta-bandeira, mas a primeira como bailarina. Eu queria aproveitar a oportunidade, mandar um beijo muito grande para toda essa galera. A gente foi maravilhoso. Você esperava que todo mundo fosse vibrar desse jeito? A gente sabia que o desfile da Mocidade ia ser bonito, mas olha, a gente filma, foi maravilhoso. Um beijo. Boa noite. É o choro da felicidade na porta-bandeira da Mocidade Independente de Padre Miguel. Vamos continuar na Praça da Apoteose, vamos continuar com Maurício Gubrusli. Olha, esse carro do coração é tão, tão bonito. É isso, eu queria dar uma chegadinha perto, que dá vontade da gente chegar perto para ver como funciona essa máquina. Opa! E sentir um pouquinho. Opa, obrigado, tá legal. E sentir um pouquinho a emoção do pessoal que desfilou nesse carro. Afinal, se o coração é o centro da emoção, essa representação que a Mocidade fez é maravilhosa. Nova noite. O carro do coração acabou ganhando mais um destaque no finalzinho. Maurício Gubrusli, batendo forte o coração do Gubrusli. É a Mocidade, fazendo a festa no final do seu desfile. Até aqui 56 minutos. Ela tem que cumprir com pelo menos 65 minutos. Vai segurar um pouquinho ali na chegada para cumprir no tempo certo. A próxima atração, você sabe, é a Portela. E quando a gente fala em Portela, a gente fala em Paulinho da Viola. Paulinho da Viola está junto a Isabela Scalabrine na concentração. Isabela. É isso, boa noite. Desde 64, Paulinho é a Portela. Contando aqueles anos que ele não aparece, como o ano passado. Você disse agora que quase não vem esse ano. Você está desgostando de carnaval? Não. Eu tinha outros compromissos, já tinha avisado as pessoas da escola que não sairia. Mas aí foi uma festa na Portela para entregar um presente ao Zé Kennedy. O coração bateu. É, aí fizeram um convite que eu saísse e tudo assim. E eu disse que então sairia. E é emocionante estar aqui? Marcar uma porção de coisa, hein? É emocionante estar aqui? É sempre emocionante estar com a Portela, sempre. Uma Portela sem você, hein, Paulinho? Não, mas... Obrigada, com o Bruce. Olha, nós estamos aqui na dispersão com os gordinhos que fizeram parte do carro da Gula. Que, pera aí um minutinho. Porque não, calma, pera aí, eu queria conversar com você. Pera aí, ô, socorro, boa noite, socorro. O Cubruzzi agora deve ter sido amassado ali. Se um tem 220, quantos são? 6, 7? Ah, você multiplica isso aí, vai dar quase 2 mil quilos em cima do nosso Maurício Cubruzzi. Coitado dele. É o final do desfile da Mocidade Independente de Padre Miguel, que mexeu sim muito com a Marquês de Sapucaí. Belíssimo desfile, desfile para buscar o bicampeonato. Vamos ver, daqui a pouco vamos ter o resultado da pesquisa Ibope aqui no Sambódromo. O resultado oficial só na quarta-feira de cinzas. Aí sim, aí vai ser para pegar, o bicho vai pegar. Daqui a pouco tem Portela. Portela, grande campeã dos carnavais do Rio de Janeiro. E a gente se despede da Mocidade com a paradinha da bateria de Padre Miguel. Vem me abraçar, tem cheiro de amor. Voa, ouvindo teu canto. Voa, nos seus olhos, beijo, minha estrela brilha. Me beija na boca. Vem me abraçar, tem cheiro de amor. Ouvindo teu canto, ecoa nos teus olhos.
a mente comanda, o corpo obedece. És estrela viva, corre na veia da gente, cruz e brilha no ventre, raiz, raiz, os teus intentos, Senhor, Senhor que criou nesse mundo. Faz esse povo feliz, saúde, harmonia, prazer de viver. É a mocidade se despedindo deste ano de 97, esperando voltar no próximo sábado, no desfile das campeãs. Mocidade Independente de Padre Miguel, campeã de 96. Final do desfile, de corpo e alma na avenida. Daqui a pouco tem Portela, Olimpíadas no Brasil 2004, Rio candidato. Itaiporã volta à Copa Morena, sediando os jogos do Grupo 2, da fase classificatória da 19ª edição do mais importante certame do nosso salonismo. Dias 14 e 15 de fevereiro, Itaiporã, Nova Andradina, Ibinhema e Taquaruçu, disputando duas vagas para a fase semifinal. Realização Rede Mato Grossense de Televisão. Oferecimento Center Modas, 60 dias pelo preço à vista, Centro e Shopping. E Olímpica Esportes, uniformes escolares, tênis e mochilas em 4 vezes sem juros. Quesito adereço de mão. É, tenha sempre muito líquido na mão. Mas bebida alcoólica só com moderação. Faça um carnaval nota 10. Seja burro. Use drogas. Plantão Médico. Uma equipe em alerta permanente num hospital que não para. Nesta quinta, depois de O Rei do Gado, Plantão Médico. Look at me. I'm as helpless as getting love treatment. I beg your pardon. I never promised you a rose garden. Sunshine on my shoulders makes me happy. I got a moon out my way. Country Hits. Lançamento Som Livre. Se apenas 2 em cada 100 brasileiros doarem sangue a cada 3 meses, nunca mais vai faltar sangue em uma emergência ou para quem precisa de tratamento. Seja doador. Procure o hemocentro da sua cidade ou o hospital mais perto da sua casa. Seja doador você também. Doar sangue é um gesto de amor. Dia 15, termina o horário de verão. E a partir do dia 17, a programação volta ao seu horário normal. Jornal Nacional, às 8 da noite e às 5:30 da tarde. Malhação. A tela da TV no meio desse povo. A gente vai se ver na Globo. Sapucaí, Rio de Janeiro, ao vivo. A gente ainda ouve os últimos acordes da Mocidade Independente de Padre Miguel, lá na Praça da Apoteose, na dispersão. A escola até aqui ainda não atingiu o tempo mínimo. Está com 63 minutos, ainda não atingiu o tempo mínimo de 65 minutos para o desfile de cada escola.
Vamos à dispersão, à Praça da Apoteose, com Eleonora Pascoal. E no maior pique, a ida do vôlei, vem com a fantasia o bêbado no dia seguinte, mas você não, né? Ah, eu acho que a gente tem que animar, né? Não precisa beber, mas a gente entra no espírito. E a animação na avenida, é tão grande quanto nas quadras? Ah, isso aqui é demais, é uma mágica. É muito melhor porque você está descontraída nas quadras, você tem que ter uma obrigação. Aqui não tem nada, aqui é folia. Ok, Ida, obrigada. E aqui na dispersão é grande o congestionamento dos carros alegóricos. Eles começaram a parar por aqui, olha só. Tá chegando, estão chegando um atrás do outro e há uma certa lentidão para retirar os destaques de cima dos carros. Isso pode até mesmo prejudicar um pouquinho a saída da escola, que vem vindo dentro do horário, que vem vindo bonita e com todos os seus integrantes muito eufóricos. Isso pode prejudicar e muito. Olha, temos destaques que estão aguardando que os guindastes retirem todos eles aqui de cima. Tem este carro, está chegando um outro carro aqui na dispersão também. Vanucci. Pois é, agora a gente chega exatamente no mínimo permitido, 65 minutos. Acabou de marcar o relógio. Olha o Carlinhos de Jesus dando show particular ali, ele que é um dos maiores dançarinos, bailarinos deste país. Vamos ao Maurício Kubruzli, que continua lá na dispersão. Bom, você viu no desfile essa maravilha, o pessoal dançando samba de ponta. Quer dizer, aquela esteira da princesa, bailarina princesa. Agora, você não imagina o que isso ocasiona no pé da pessoa. Cadê? Quem vai tirar? Aqui. Vamos, olha só o que faz no pé da pessoa dançar de ponta. Aparentemente é uma coisa assim, um conto de fada, né? Olha que maravilha. Tudo bonitinho. Atenção. Me dá o pezinho aqui. Olha o que acontece no pé de quem dança com sapatilha de ponta. Sabia disso, Vanucci? É incrível. Vamos conferir o Ibope agora. Atenção, a mocidade acabou de receber do público aqui na Marquês de Sapucaí 9.7. E pula para frente, pula para o primeiro lugar na pesquisa do Ibope. Mocidade 9.7, Imperatriz, Salgueiro e Viradouro 9.1, Porto da Pedra 8.9, Mangueira 8.6, Grande Rio 8.4, Império Serrano 8.1. Estácio de Sá, 8.1 também. Santa Cruz, 7.9. Rocinha, 7.8. União da Ilha, 7.7. E Unidos da Tijuca, 7.6. Está terminado o desfile da mocidade. Vai começar daqui a pouco o desfile da Portela. Olha só a música.